Quando levamos a cultura local a qualquer ponto do nosso país, é necessário experiência e muito amor para um reconhecimento mais amplo da nossa cultura. E é com esse propósito que ela, Estrela de Sertão, vem com vários ritmos populares. Esse folclore tão encantador. Não somos meros coadjuvantes, somos sim protagonista dessa manifestação diversificada. Quadrilha Estrela do Sertão, no seu oitavo ano de tradição. E agora com vocês, a mais esperada, a mais contagiante do momento, Estrela do Sertão. 5. Demonstração cultural. 4. Originalidade. 3. Animação. 2. Criatividade. 1. Explode.